que é? Como é que é? Vou ser sincero se eu vos for dizer que já não quero saber se estou na lista dos melhores e o challenge está a perder. Para mim a challenge dura o facto estar a dar um passo no escuro, mas juro para mim a dar a par tudo. Tu partes tudo? Não, não partes nada. Só se for na tua zona e só com pedras da calçada. Mas aqui a cena é real, letras é que definem skill. Não é um cap e ter um clipe com mais de 5 mil. Rappers são imensos, rap há cada vez menos. Minis MCs querem dar papapa bench e quem os ouve não estão atentos, só lhes dão ouvir. Porque com tanta shit que entra já estão todos entupidos. Estúpido, zé topo tipo não, isso avisa. Tu papas toda a merda que se comercializa. E eu não estou a falar de pizza, mas MCs da pizza. Para com isso e pesquisa alguma coisa mais precisa. E quem precisa de ouvir o teu som sem sonoridade, censuro porque a qualidade é fictícia. Só falas da polícia e dicas vagas sem início. São em matérias com informação propícia. São temas sem revelação que não dão para alimentar, porque os fãs nem sequer pensam. Só batem palmas porque os outros também as batem, mas vocês só fazem algo porque os outros o fazem. Só que isso é nonsense e não sei qual é a cena de ser só mais um no meio de 100. São todos iguais, mas só com nomes diferentes. Baitam-se uns aos outros e são incompetentes. Fake MCs intitulados como combatentes. What? A tua dica tomba nem sequer tens. Comparar-te ao challenge sai da frente. Não há tempo para quem sente e não finge o talento. E tu és lento se queres contribuir para o nosso movimento, então sai do movimento, sai do movimento, então sai do movimento, sai do movimento, então sai do movimento, sai do movimento, então já tá na hora de matar fakes, pussies, wannabes. Bem-vindos ao ringue dos verdadeiros MCs. Cambada de imbecis, escrita cheia de floreados. Sabem das merdas que eu fiz e eles sempre bem comportados. Ficam frustrados que a merda que eu fiz na barra é para sem pau. E eu passo, qual é a rima nova que eu trago? Genius, mensagem pro Paco, para gravar eu nunca pago. Mas estava a meter o cu de fora para te deixar entusiasmado. Eu estou blindado, fiz um pacto de celibato. Rap apaixonado, mas durmo com obras de arte. Sou René Descartes e descarto. Desculpa se eu sou mal educado, até bancava as pipocas para te ver ser enforcado. É Ronaldo, caralho, sou João Pinto desmarcado. Não te aguentas à jarda, encosta ao lado. Equiparado e inspirado em conhecimentos, enfim, adquiridos em momentos de escrita feitos por mim. Quanto a ti, descartas quem está do teu lado, roubas a tua família, cortes no teu próprio prato. Improviso viram sessões de pugilato. Não é preciso estar presente, só que a minha sombra mate. Ficaste estupefacto, admito. Gostava que tivesses meningite e que fosses enrabado por um gorila infectado com hepatite. És uma mortalha, eu sou um pau de dinamite. Tu matas aos poucos, eu mato logo 10 ou 20. Mas com requinte, faço viagem intemporal. Procura escrita perfeita no meu córtex cerebral. 2135, o nosso código postal. Eu e o Chill no quarto andar a fuzilar instrumental. Sai do movimento, boy. Sai do movimento, boy.